Nós estamos aqui agora na Mega Bramerex, que é a loja da família Oriense, é claro, né? Eu queria mostrar um pouquinho dessa promoção maravilhosa que tem aqui nessa loja. Quer ver? Você não vai acreditar. Blusinhas infantis a partir de R$5,00 o cropped. Blusinhas femininas, batinhas, R$5,00. Blusinhas infanto-juvenil do 10 até o 18 por R$12,50. Minha amiga e meu amigo, onde é que você vai achar roupa por R$12,50? Só aqui na Mega Bramerex. E ó, pra continuar no R$12,50 aqui, ó, saias. Infanto juvenil do 8 ao 18. Você sai daqui, ó, com um conjuntinho infantil por R$12,50. Blusinha e saia. Agora vamos partir pro adulto, que o papai e a mamãe também merecem vestir bem, pagar, ó, bem pouquinho. Calça jeans. Você não vai acreditar. Calça jeans, R$39,00. Sabe aquela pra bater no dia a dia? R$39,00. E aí, você acha que acabou? Não acabou, não. Camiseta polo masculina, R$22,00. Olha lá, papai, você não tá se vestindo bem, ó. Você não tá vindo aqui na Mega Bramerex. Camiseta feminina, vestido feminino a partir de R$10,00. Calor ainda tá aí, ó. Não chegou o inverno, não. E tá quente, hein, ó. R$10,00. Blusas femininas para nossas senhoras, assim, ó. R$10,00. E aí, a gente continua aqui, ó, com o papai, que o papai tem merecido, né? Camisetas pros meninos, ó, R$19,00. Isso mesmo, R$19,00. E aí você acha, ah, mas aí é loja de magrinho. Não é loja de magrinho, não. Aqui tem roupas de tamanho especial, G1, G2 e G3. Olha aqui, ó, bermuda jeans, sarja estampada e sarja colorida. Você acha, né? Você não conhecia, né? Mega Bramerex, aqui, ó, preço bom, barato. Mega Bramerex.